Ela que fica à vontade nesse momento, Preta, para cumprimentar os amigos, os ouvintes e telespectadores. Fica à vontade, você tem 10 minutos para cumprimentar o pessoal, Preta. É brincadeira, não é um debate, não. O debate é que a gente até termina, né? É. Bom dia, Divaldo. Bom dia a todos os ouvintes. Aqui eu quero agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade de estar aqui hoje. E é isso, Edivaldo. Eu vim aqui contar um pouco da nossa história, que é uma história que a gente só tem a agradecer a Deus todos os dias. Ok. Deixa eu trazer aqui o bom dia do Vitor também, Vitor Martins. Vitor, fica à vontade para cumprimentar os amigos que nos acompanham nesse momento. Bom dia. Bom dia, Edivaldo. Bom dia a todos os ouvintes, internautas. É uma grande alegria, né? Um prazer estar aqui, onde, como minha mãe falou, viemos contar um pouco da nossa história e agradecer a todos por estarem com a gente durante todos esses anos. E falar também sobre a inauguração, né? Que foi mais um sonho realizado, foi uma conquista nossa, não só nossa, mas de todos os clientes e amigos que compartilham toda essa história conosco. São 11h12. Vamos começar então, sabendo um pouco dessa história, né, da Preta, como tudo começou, né, Preta? Fala como é que foi esse início. Você já me falou aqui em off que tudo começou com tua mãe, não é isso? Isso. Começou com minha mãe. A gente, ela sempre, era de costume dela, a criação da gente, a gente viver sempre trabalhando, né? Começou com tua mãe em que ano? Você lembra, Preta? Não. Mas por década de quê? De 70, de 80? De 60. 60? É. Então faz muito tempo, realmente. Porque quando eu nasci, minha mãe já trabalhava, né? Então vamos lá, pode seguir, contando essa história. Aí, eu desde os 9 anos de idade, a minha mãe incentivava a gente com as bandejinhas para as portas vender. E então aí foi passado dos anos... Aí eu me acostumei, né? Não tinha vergonha de ir com as bandejinhas vender. E tem uma coisa, só a gente só chegava em casa, tinha que ser com a bandeja seca, viu? Tinha que vender tudo. Tinha que vender tudo. Então, com 7 anos já você... 9 anos. Já, 9 anos. Você já percorria aí várias ruas no município Monteiro, né, Preta? É. Monteiro era pequeno, né? Mas hoje em dia tem essa expansão, né? A cidade expandiu de... Como é que era, Preta? Reclamava? Ah, tô cansada, andava muito na rua, como é que era, Preta? Não, naquele tempo eu não me reclamava, não. Eu ia, que a gente tinha que arrumar o pão de cada dia, né? Isso aí. Era assim, sempre foi assim. A situação não era fácil, não, né? Não era fácil, tinha que batalhar mesmo. Tinha que batalhar. Eram quantos filhos? São 8. 8 filhos? 4 homens e 4 mulheres. Os homens também vendiam? Como é que era? Vendia. Tinha dois deles que iam vender nas ruas também. Aí, depois, assim, mas só quem prosseguiu, deu prosseguimento da venda de tapioca fui eu mesmo. Você vendeu quanto tempo na rua? De porta em porta, oferecendo ao pessoal? Como é que foi? Edivaldo, eu casei, né? Aí comecei a vender nas escolas também. Entendeu? Aí engravidei da minha primeira filha. Aí ia grávida para as escolas, com a bandejinha do lado. Ela nasceu e eu continuei assim. Só tive o repouso mesmo do resguardo, mas depois dei continuidade vendendo. Depois ela, até para os recreios das escolas, eu levava ela no braço e ia vender minhas tapioca. Era assim. São 11 horas e 15 minutos. Joilma Mendes, né? Orgulhosa de vocês, a Joilma interagindo aqui conosco. Marcos Paulo, lá em Sumé, está conosco. Marcos sempre traz uma informação aqui das antigas. Ele está dizendo aqui, Evaldo Braga cantava mais que Roberto Carlos, né? Tá certo, Marcão, né? Andréa Viviane, Andréa da Loja, né? Estou passando para desejar tudo de bom para Vitor e Preta, né? Que Jesus derrame chuvas de bênçãos no seu empreendimento. Enfim, né? Toda essa turma que está conosco aqui, está chegando, né? Quem for chegando vai
compartilhando aí. O Josias Neves, né? Bom dia a todos, com carinho. Josias Neves, de Carapicuíba, né? São Paulo, está nos acompanhando também. Um abraço. É, quem for chegando, vai compartilhando aí a nossa live, né? Para que o conteúdo chegue aí para outras pessoas. Nathalie Formiga, né? Minha família de coração, né? Que Deus abençoe vocês cada dia mais, né? Vocês merecem. Você tem dois filhos, né, Preta? Tenho três. Ah, tem três? Quem é o mais velho? O mais velho é Fernanda. Fernanda. É. Então, quando você engravidou da Fernanda, você já vendia já, em alguns pontos aqui, né? Já. Miguel Santa Cruz, onde mais, Pedro? Miguel, Estado, Escola Estadual. Fala próximo, microfone. Miguel, Escola José Leite de Souza. E na Brisa também. Sempre nessas escolas que eu vendia. Acordava cedinho? Como é que era, Pedro? Cedo. 4:30 da manhã, sempre estava de pé. Sempre disposta sempre, é. Né, Preta? E agora ainda acordo mais cedo ainda, de volta. Fala mais próximo. Tá acordando mais cedo agora? Ainda é. Porque tem mais trabalho. Tem mais agora. Trabalho, é. Deixa eu trazer aqui o João Vitor, né? Aliás, o Vitor Martins. Tem João no meio ou não? Tem. Disse a você, o celular já ia caindo, tá vendo? Vitor, então, você... Você faz tapioca também? Sim. Aprendeu o ofício com tua mãe? Isso. É um trabalho que você gosta, Vitor? Como é que é? Fala um pouquinho e dessa luta da tua mãe, né? Que três filhos que foram criados, né, com esse sustento, acredito, né? 60%, Preta, do sustento dos filhos, à base da tapioca mesmo, da Isso. venda de tapioca. Enfim, como é que você vê hoje, quando você olha para sua mãe? Quantos anos vendendo tapioca, Preta? 28 anos. 28 anos vendendo tapioca. Quando você olha para ela assim, qual o teu sentimento, hein, Vitor? É um sentimento, assim, primeiramente de gratidão, né? Porque sem toda essa história, sem toda essa luta, a gente não estaria chegando onde a gente está. Eu sei que é o começo de tudo, principalmente na minha carreira de trabalho. E como você perguntou se eu gostava, eu gosto muito do que faço. E é aquela história, quando a gente gosta do que faz, quando a gente ama a nossa profissão, na verdade a gente não trabalha, né? Porque a gente faz tudo com carinho, mesmo acordando cedo. São noites e noites, indo dormir tarde, acordando cedo de madrugada para estar ali na feira, atendendo todos com muito carinho, com aquele amor e dedicação ao nosso trabalho. E é só gratidão quando eu olho para minha mãe e vejo toda a história dela, né, onde muitas pessoas pensam que é fácil fazer o que a gente faz e ver também que não foi fácil chegar onde a gente chegou. Então é só gratidão, Eduardo. Você nunca se envergonhou também, não? Não, jamais. Mesmo... Pelo contrário, acredito, né? Pelo contrário, eu sentia muito orgulho. Até na escola, quando eu ainda estudava, ela ia vender... E eu me orgulhava de ir na hora do recreio e dizer, não, vou para onde está minha mãe, ajudar ela, vou ali ficar mais ela. Nunca me envergonhei disso. E, assim, todo trabalho é digno e a gente nunca deve se envergonhar. Vamos lá, são 11 horas e 20 minutos, 11 e 20 em Monteiro. A gente segue aqui com a entrevista, né, conversando com a Preta, sabendo um pouco, né, dessa história, né, a história da... 28 anos vendendo tapioca aqui em Monteiro, é muito tempo, né? Deixa eu ver aqui. Valeu, Marcão. Heraldo está dizendo aqui, bom dia a todos, né? Estou acompanhando aqui em Santarém, no Pará. Parabéns à Preta, né? Que Deus abençoe sempre o teu trabalho, Preta. Inácio Martins, né? Está conosco também. Deixa eu ver aqui. É meu pai. Ah, é o Deca, né? Queca. É? Queca. Queca. Parabéns, Preta e Vitor Martins. Ednairan conosco também. Vitor, meu irmão em Cristo, né? Que Deus te abençoe. Aparecida Rodrigues conosco também, né? Toda essa turma vai compartilhando aí o nosso conteúdo. Daqui a pouquinho eu vou cumprimentar o pessoal que nos acompanha pelo YouTube, né? E a gente já traz aqui, então, essa turma. Preta, então, quando você começou a vender a tapioca na feira, como é que surgiu... Essa ideia, hein, Preta?
Não, assim, primeiramente eu comecei a vender ali numa banquinha por trás do açougue público. Uma banquinha Aí, por trás do sim, açougue. era uma banquinha. Aí, só nos sábados É, eu ia pra lá. não é do meu tempo, não, eu sou muito novo. Aí depois eu resolvi arrumar um localzinho lá na Feira Livre lá. Fiquei por ali até hoje eu estou. Então tem o quê? Ali na feira tem 15 anos? Tem. Por aí. E ela começou ali na feira, Fala próximo. começou ali na feira, Edivaldo, vendendo as tapiocas simples, tradicionais, aquela que o pessoal sempre gostou também, até hoje gosta. E após os anos eu fui crescendo e ela foi tendo ideia também de implementar mais, colocar a tapioca recheada. E até hoje a gente vem crescendo assim no ramo, sempre buscando ideias novas para trazer novidades para o povo de Monteiro. É muito tempo você atuando numa área, e principalmente uma área que de certa forma exige muito, né, Preta? Exige acordar cedo, é um trabalho um pouco exaustivo, né? Pensou em parar em algum momento, Nunca. Preta? Você Não. gosta mesmo do Eu que gosto faz? do que faço. Faz com Gosto. Com satisfação, né? satisfação, com prazer. Sempre gostei do que faço. Tenho orgulho do meu trabalho. Ó, Jacelino Ferreira, estou aqui em Recife, né, assistindo. Um abraço, a parte do senhor, meu irmão, está conosco. Jaqueline, né, de volta, passando para parabenizar essas duas pessoas que estão aí, que fazem nossas manhãs mais deliciosas. Né? Todo sucesso para eles, ainda é pouco, né? Deus abençoe cada um. Amém. Deixa eu ver aqui, ainda conosco é a Flávia Farias, acho que é isso, né? Nos acompanhando também aqui pelo Instagram. São 11h23, a gente segue aqui conversando com a Preta e com o Vitor Martins, né, participando conosco hoje aqui e falando sobre um pouco, né, sobre essa história, né, a história da Preta, né, a Preta da Tapioca, né, 28 anos aqui no município Monteiro, acreditando no empreendimento. E seguiu, porque acredito que o segredo de tudo isso, né, até você fazer com Amor. dedicação, com amor e acreditar, É né? verdade. Acredito que muitas pessoas devem ter chegado para você: Preto, isso aí não vai dar certo, isso é muito cansativo, né? E muito antes, assim, depois também de eu andar muito a pé as ruas de Monteiro, eu consegui uma bicicleta, aí coloquei um caixotezinho e uma vasilha grande cheia, saía nas ruas, pedalando e vendendo a tapioca. Ah, quer dizer que você fazia dessa forma Dessa também. forma Você também. ganhou a bicicleta? Ah, Não, sim, comprou. comprei, consegui comprar. Depois da bicicleta também, com muito tempo, consegui uma moto, uma bis. Aí assim fui, trabalhando. Aí depois, pronto, fiquei fixa na feira, trabalhando mais na feira, aí deixei as ruas e trabalhar nas ruas, vendendo. Rosângela Anastácio, parabéns para Pois. essa família linda, né, e maravilhosa. E Amém. além de tudo, pessoas boas, né, Aí. que amam o próximo. Eliane Cristina, né, conosco também. Parabéns, Vitor. Parabéns para Preta. Deus abençoe vocês. Irailda Freitas, né, parabéns para Preta e para o Vitor. Jó Celil Bezerra, acho que é isso, né. Bom dia a todos. Estou acompanhando de Brasília. Manda um alô para Neuma, né, que está aniversariando. Um alô para Neuma, então, não sei quem é, mas que está aniversariando, né? Nanda Martins, né? Sucesso para vocês, né? Tá conosco aqui. Louvado. Sobral, parabéns, muito sucesso. São 11 horas e 25 minutos, 11h25. Orgulho de vocês, né? A Nanda está falando aqui. Ainda conosco, deixa eu ver aqui, cumprimentar o pessoal que nos acompanha nas mediações do bairro do Brás. O nosso muito obrigado pelo carinho, pessoal que está conosco. Muito obrigado a você que nos acompanha também aí na rua Cisenando Rafael. Nosso abraço a toda essa turma. Preta, como é que você se sente, né, recebendo aí o reconhecimento, né, dos clientes? Porque não é fácil, né? Passar todo esse tempo aí fornecendo um produto que exige qualidade, porque se não tiver qualidade não vai ser consumido, né? Ou se for consumido, vai caindo um pouco isso aí, o pessoal vai deixando de comprar, mas
sempre existe esse reconhecimento, né, Preta? Então, como é que você se sente recebendo esse reconhecimento dos clientes? Eu me sinto muito satisfeita, muito agradecida a Deus todos os dias pela forma que a gente trabalha com muito cuidado. Tem muito cuidado, né, por conta para não acontecer nada que desagrade o nosso cliente, né? E é isso. Sempre tem esse cuidado, né, Preta? São 11h26, deixa eu ver aqui. E assim, a questão de ser tão famosa, né? A Preta da Tapioca, você esperava que algum dia que fosse ficar com essa fama todinha aqui em Monteiro? Não, não esperava não, Edvaldo. Não esperava não. Que chegasse até aqui não tá na mídia não, viu? Não esperava não, É só agradecer a Deus por esse momento. Deixa eu ver aqui, voltar aqui com o Vitor Martins, né, participando conosco. É a nova geração, né, da Tapioca, né, Vitor? E, de certa forma, administrando também os negócios, né? Isso, Vitor, você bota a mão na massa também, mas faz aquela parte mais burocrática da coisa, né? Isso. Quando eu comecei ajudando minha mãe ali na feira, às vezes eu pensei que não ia seguir o ramo, mas... Deus sempre colocando a gente para estar junto, trabalhando. Sempre procurei vagas em outros empregos e nunca conseguia. Passei um tempo ainda trabalhando para outras pessoas, só que eu estava vendo que não era aquilo que eu queria. E quando eu comecei a ajudar minha mãe, eu me senti mais satisfeito e fui caminhando. Foi passando os anos e eu fui tomando gosto do negócio, fui vendo que aquilo seria o certo a se fazer. E até hoje estamos aqui, né? Falar também do novo ponto físico, que foi, na verdade, uma iniciativa, um sonho meu também, que, conversando com minha mãe, eu sempre falei a ela que eu tive essa vontade para que desse um conforto maior para nossos clientes, para que a gente pudesse subir mais um degrau, né, na nossa vida, tanto na nossa profissão. E daí foi, Edvaldo. Aí até aqui a gente está sempre buscando o melhor. E estou nessa parte aí também, tanto colocando a mão na massa, literalmente, e na parte burocrática, como fala você. O Leonardo Nunes, né, da barbearia ali, fica em frente aos Correios, né, tá conosco. Bom dia, Edvaldo. Aqui vai meus parabéns, né, aos empreendedores. Logo, logo irei conhecer, né? Sucesso. Valeu, Leonardo. Obrigado pela participação. O Beato deixou dois pés paga aí, Leonardo. Depois, o Júlio Martins foi quem disse que ia aproveitar que ele tinha deixado pago. Vitor, fica à vontade para cumprimentar o Leonardo e essa turma aí, né, que está interagindo e que reconhece o trabalho de vocês, né? A gente agradece, né, por essa companhia de todos, os elogios, essas mensagens que sempre incentivam a gente a buscar mais e mais. O pessoal do nosso Instagram aqui da Tapioca da Preta também está nos acompanhando. Deixar um forte abraço. E a todas as pessoas que estão ouvindo aqui no centro, nas ruas. Isso. E principalmente ali na Feira Livre, que é onde a gente passa a maior parte do tempo. 11 horas e 30 minutos, 11 e 30. Paraíba volta a apresentar 84% das cidades na bandeira amarela e apenas 5 na vermelha. Santos bate Inter de Limeira e vira líder do Grupo D do Paulistão. Vasco é eliminado, né? E semifinalistas do Carioca estão definidos. Paraíba ultrapassa 280 mil casos confirmados por coronavírus. IMET emite alertas de chuvas para João Pessoa, Campina Grande, mais 221 cidades. Jovem encontrado morto em São João do Tigre. 11 horas 30 minutos, 11 e 30. Deixa eu ver aqui conosco, né? Elianai de Andrade. Né? Parabéns, sucesso. Deus abençoe. Joilma Mendes, né? Se existir Tapioca, melhor desconheço. Maria das Graças, bom dia de volta. Parabéns para esta família guerreira, né? Sucesso. Raniele Anastácio conosco também. Parabéns, Preta. Preta de Jesus, né? Amo de coração essa família, né? A melhor tapioca da Paraíba. Maria de Fátima, né? Parabéns para essa família abençoada e guerreira. Sempre acompanhei o trabalho de vocês desde o começo, né?
que Deus continue os abençoando. É, a Joilma está dizendo aqui, lembro de Preta, né, na bicicleta, quando saltava a corrente, né, ou então furava o pneu da bicicleta e ela saía... Não, não está dizendo isso não, ela disse outra coisa aqui. Ela disse, lembro de Preta na bicicleta, um exemplo de mulher, mãe e filha, né? Parabéns, né, Preta e Vitor. Está chorando por quê, Preta? Emoção. Você chora, lembra da história? Chora, essa emoção é de quê? Da história, do sofrimento, da alegria de ter se firmado, né, com a sua empresa, Preta. O que é que você lembra? De tudo, né? De tudo. Pode ficar à vontade, Preta. De tudo o quê? Diga aí. Muita emoção, né? De muitos anos, né, Divaldo? E até hoje chegar aqui, tá? Tendo os clientes me parabenizando ao vivo aqui. É emoção demais. Nunca desfaleceu não, Preta? De bicicleta, não, né? Andava muito na cidade? Muito. Rua do Matador me conhece em peso. Eu vendia muito ali. Eu agradeço muito a Deus que eu finalizava lá em cima, ali em Helen de Amadeu. Na Rua dos Pereiros. Na Bela Vista? Sim, na Bela Vista. Você finalizava lá, encerrava os trabalhos. Sempre terminava lá e vinha embora. A pé, né? Quando era sempre de pé, ia para lá. E depois da bicicleta foi melhorando, né, a distância, porque chegava mais cedo em casa, depois a moto e assim. Graças a Deus estou aqui. Só estou na minha barraquinha agora. Ô Preta, em momento nenhum, deixa eu te perguntar novamente, né? Porque você era muito jovem na época, né? Era uma mocinha, né? Era. E saía de bicicleta. E muitas não queriam, né? Com certeza, ainda hoje a gente vê que algumas, né, resistem a determinados tipos de trabalho. É. Você nunca teve esse problema, né, Preta? Não, não. Era um prazer. Quando eu comprei minha bicicleta... Quando eu comprei minha bicicleta, eu fiquei muito feliz por ter conseguido. Foi uma conquista, uma, né? Uma conquista. Depois a moto, da moto, pronto. Aí eu digo, aí vendia mais e mais. Aí fazia uma caixa grande, enchia. E não dava não para a clientela, não. Se fosse duas que se levasse. Mas ainda hoje o pessoal pergunta, cadê? Não está vendendo mais na rua, não. Não dá mais para mim, não. Agora eu fico mais em casa e tem meu menino na barraca me ajudando. E a gente não dá vencimento também para ter que sair para as ruas, né? Não tem como. Quando você chegava, quando você produzia aquela quantidade de tapioca para sair pelas ruas, Preta, e quando voltava, era o quê? Você utilizava o quê? Uma caixa? Uma tapaué, que voltava com aquela tapaué vazia. Né? Qual era o teu sentimento quando você chegava em casa, Preta, e tá vazio, vendi tudo, né? E assim, isso é uma sequência de muitos anos. Muitos anos, só de agradecimento, né? Quando chegava em casa, muito feliz ter vendido minhas tapioca, não ter sobrado nada e imaginar no outro dia ter que fazer de novo e ir para a rua e agradecer a Deus, né? Só agradecer a Deus, somente. Só tenho a agradecer a Deus tudo que passou em minha vida e tem passado, né? Vai passar muito mais em nome de Jesus. Ô Preto, e da tua mãe? Qual a... Assim, tua mãe, graças a Deus, está viva ainda, tá, né? Está viva ainda, graças Mas a Deus. Mas tudo começou com ela. Quando você lembra da tua mãe produzindo, ela aconselhava vocês, te orientava, ensinou esse ofício para você. Quando você lembra dela, né? O que é que você pensa? Ah, Maria, eu penso muito que, assim, minha mãe foi muito batalhadora. E, assim, ela teve tempo, já, assim, ela começou a fazer... Aí acordava, na hora que era cedinho, né? Aí me acordava, tá na hora de acordar cedo, saia seis e meia da manhã para a rua. Aí já chegou o tempo assim de ela não tá mais acordando para fazer, ela já me acordava para mim fazer. Aí eu fazia cedinho e ia para as ruas vender. Acordava cedinho, sempre o quê? Aí eu mesmo fazia e ia vender. Mas sempre de que horas, a Preta? Acordava 5 horas. Porque naquele tempo era em quantidade poucas, né? Não era muito. Aí fazia. De 30 tapioca, era assim, pouquinhas. Isso. Vamos lá.
São 11h36, Rejane Ferreira, né? Tá aqui, são pessoas maravilhosas, né? Tapiocas, nem se fala. Dilma Santos está conosco também aqui, nos acompanhando. A Joilma está dizendo, você merece. Leonardo Farias, né? Sucesso sempre, Deus abençoe. Deixa eu ver aqui, tem... A gente segue com a participação, né? O pessoal que está conosco, né? Nos acompanhando. Deixa eu ver aqui, trazer a participação da Nadilza, né? Que tá com... A internet tá ok, David, aí? Tudo certo? Então vamos lá. Vamos ver aqui a Nadilza, tá na ponta da linha, participa conosco. Espera aí, só um minuto que a gente corrige agora. Confere aí agora. E... Ainda não? Mas agora tá. Vamos lá. Oi, Edivaldo, bom dia. Bom dia de muita paz. Deus nos traga uma linda semana para todos nós, não é isso? Estamos precisando muito de Deus nesse momento que estamos vivenciando e sei que Deus é com todos. Vindo aqui, né, parabenizar a pessoa de Vitor e de Preta. Preta, eu te parabenizo pela pessoa que você é, uma pessoa esforçada. Vitor também. Já nasceu trabalhando como Dida, é, Vitor? E vocês são as pessoas que merecem todo o carinho e respeito da população monteirense. E com certeza sei que vocês têm uma clientela muito boa aqui em Monteiro, por vocês atender de um jeito só, que é o que vale, né? A pessoa ser gentil com todos. E vocês ganharam a clientela, é o que vale. Então, meus parabéns, Vitor, parabéns, Preta. Que Deus proteja vocês, porque vocês são trabalhadores. E eu gosto muito das pessoas que crescem trabalhando, crescem na vida, conseguem suas coisas lutando com o seu próprio suor. Então, não poderia deixar de parabenizar os dois. Beijo no coração. Tá bom? Uma boa tarde, meu. Muito obrigada, Edivaldo. Que Deus te traga muita saúde, paz e amor no coração. Você é uma pessoa sensacional. Beijos. Valeu, Nadilza. Um abraço para você. Obrigado pela participação. Preto, fica à vontade. Cumprimentar aí a Nadilza. Obrigado, Nadilza. Eu quero te agradecer por essa mensagem que você nos passou. E é isso aí, você nos conhece muito bem, né? Obrigado pelas palavras. Vitor, fica à vontade também para cumprimentar a Nadilza. Muito obrigado, Nadilza, por essa linda mensagem, né, que você nos passou. São mensagens como essa que nos incentivam, né, a querer sempre buscar mais, a acordar cedo e lutar por o nosso objetivo. Que Deus possa lhe abençoar também. Vitor, você falou que procurou oportunidades, não é isso? Isso. Algumas oportunidades, mas não se enquadrava ou não conseguiu. Como é que foi? Como é que você decidiu? Disse, não, meu negócio é aqui, eu vou investir aqui, vou participar, vou incorporar esse negócio aqui com minha mãe. Isso. Quando eu comecei a ingressar, né, no ramo de trabalho, procurar trabalho aqui em nossa cidade, sempre levava alguns nãos, né, e eu nunca entendia por quê. E muitas das vezes o não que a gente recebe é para a gente receber algo melhor no futuro. E hoje eu posso entender, né, e agradeço pelos não que levei, até de pessoas que são próximas da gente, que eu ia buscar trabalho, mesmo tendo a vaga... Não me dava oportunidade para querer trabalhar. Eu desde os meus 12 anos que eu procurava trabalho, procurava de alguma forma estar ganhando meu dinheiro. Sempre vendo o esforço da minha mãe, né? Sempre achei assim, que procurava não dar tanto trabalho a ela em questão tanto financeira como na vida social e tudo isso. E levei alguns nãos e até hoje eu sou grato por isso, porque... Talvez se eu não tivesse levado não, tivesse conseguido esse sim, eu não estaria conquistando o que eu estou conquistando hoje. E isso é muito gratificante de ver, de sentir, de viver.
Esse ponto fixo já foi uma ideia tua? Como é isso. que foi? Ou já vinha sendo projetado isso há alguns anos? Não, porque na verdade eu sempre ajudei minha mãe ali na feira. E sempre buscando a melhora, uma coisa ou outra ali para a barraca, eu comecei a sentir o gosto, como eu falei. E vendo a necessidade, né, de atender os clientes que pediam muito tapioca à noite, a gente não podia atender ali na barraca. E para fazer em casa ficava muito, muito apertado, não tinha como. E através de um tempo que minha mãe passou em casa, devido a uma cirurgia, que eu enfrentei a barraca sozinho, aí isso só incentivou mais a eu querer abrir esse ponto físico para estar trazendo mais conforto ao cliente, trazendo mais uma novidade aqui para a cidade de Monteiro. É, o ponto físico, a necessidade dele foi mais pela questão da noite, isso, né, isso. João? Porque aqui na feira, né, na Rua da Feira, fica de terça até o sábado. Até o sábado. Mas aí terminou ficando limitado esse negócio, né? Isso, porque o pessoal, vocês fazem entrega à noite, e a gente, não tem como. Teve um tempo que a gente fez entrega durante a tarde e a noite. Só que aí a gente via que ficava muito, muito cansativo por conta dos materiais. A gente usava a própria cozinha de casa, e vinha aquele aperto. É, não ficava tão legal de se trabalhar. E eu sempre em busca desse objetivo, e graças a Deus hoje eu consegui. Né? A partir de amanhã a gente vai estar servindo a todos os clientes lá à noite, e é isso. Vamos lá, deixa eu ver aqui, cumprimentar, né? Xavier, João Vitor Mello, acho que tá misturado aqui o negócio, né? Manda um abraço, né? Ele para Torres, né? João Vitor, aqui na rua Cirilo Targino, acho que vocês devem saber de quem se trata. Andréa Guedes está conosco também. Ela diz aqui, bom dia, que Deus abençoe imensamente essa família linda, né? Muito sucesso nessa nova jornada. Valdemir, né, está conosco também. Boa tarde, Edivaldo, parabéns, Preta e Vitor. Deus abençoe vocês. É o galego ali do Malves, né, que tá nos acompanhando. Um abraço, obrigado pelo carinho. Walterlândia, boa tarde a todos. A melhor tapioca da cidade. Um abraço, né, para você, Edivaldo, para o Vitor e sua mãe, né? Que Deus abençoe. Aila, né? Parabéns para toda a equipe da Tapioca da Preta. É o pessoal que interage conosco aqui pelo Instagram. Luan Brandão está conosco, né? Um abraço, Vitor, Preta e Edivaldo. Deus abençoe. Deixa eu ver aqui, Nadilza, verdade, minha amiga. A Nanda está dizendo aqui, foi pelos não... os nãos, né? Que veio sim. Bia Araújo, parabéns, Vitor e Preta. Que Deus abençoe sempre vocês. Érica Patrícia está conosco também, está nos acompanhando. Parabéns, Preta, Vitor, Deus abençoe sempre. E a Dilma Santos. Vitor, à noite, então, só tapioca, como é que é? Existe mais algum lanche? Sim, pensando, né, em agregar algumas coisas em nosso cardápio, né? Porque até então a gente só servia a tapioca. Então, pensando tanto nos nossos clientes como em abranger o nosso cardápio, a gente vai trazer também cuscuz, vai trazer macaxeira. Iremos ter uma diversidade, né? Vamos estar servindo porções de batata frita e vamos também servir sopa. Sempre pensando em servir melhor nos nossos clientes, aí a gente está trazendo essa novidade. Além de novos sabores de tapiocas, está abrangindo esse cardápio com comidas típicas. Deixa eu voltar aqui com a Preta. Preta, à noite, a partir de que horas funciona a tapiocaria, né? A partir das 4h30 da tarde até as 10. A partir das 4h30, né? Até as 10. 5 horas, a gente está ali já esperando todos os clientes para servir. Fica nas mediações ali, próximo à tua residência mesmo, como é que é? Próximo ali a Raimodas, no mercado em Santa Rosa. Para quem conhece, a nossa casa fica exatamente vizinho. Vizinho a Raimodas. Isso, a nossa casa mesmo. O nosso ponto físico fica vizinho à nossa casa. E próximo à loja de Raimodas, o mercadinho de Gilberto, como o pessoal conhece. Muito fácil de encontrar. Preta, durante esse período
pandemia, né? Desde 2020. Como é que foi esse período? Diminuiu venda? Você se preocupou de alguma forma? O que aconteceu nesse período? Porque todos tiveram dificuldades durante esse período. Com você, como é que foi, Preta? Fala um pouco dessa experiência. Edivaldo, no início da pandemia, a gente teve que parar, né? A gente parou umas 3 semanas. Foi ruim, mas depois a gente voltou com delivery e permaneceu. Não tem muito a reclamar, não, sobre isso aí, não. Apesar da pandemia. Foi um desafio, assim, para a gente, Edivaldo, por conta que a gente pensou, né? E essa pandemia, o que é que a gente vai fazer? A gente não vai poder estar servindo da mesma forma aos clientes. E aí, o que é que a gente vai fazer? Aí foi onde a gente teve que parar essas 3 semanas e repensar em tudo. Aí, não, o jeito vai ser servir com delivery, com a retirada na barraca. E até então, graças a Deus, né? A gente sempre trabalha assim com foco e colocando Deus na frente. Porque quando a gente coloca Deus na frente, tudo dá certo. Nos preocupamos de certa forma, né? Pensamos como iria ficar e se a gente não conseguir mais, se a gente perder clientes. Então, era essa nossa preocupação. Mas fomos surpreendidos, né, que nessa pandemia, graças a Deus, a gente conseguiu até alcançar mais pessoas. Então, eu acredito muito que existe um trabalhar muito grande de Deus em nossas vidas, que a gente possa conseguir conquistar o nosso objetivo estando com ele. Você decidiu se integrar, né, mais nesse projeto depois desses nãos, né, que você recebeu. Você não acreditava muito no projeto? Observava a tua mãe vendendo tapioca, mas não acreditava muito? Vitor, qual o teu pensamento, né? Eu sempre acreditei. Eu só não tinha a maturidade que, através do que a gente vive, a gente adquire muita maturidade. Eu só não tinha a maturidade para pensar além do que eu podia conquistar com tudo isso. E através de clientes mesmo, e ali na barraca, Vitor, por que tu não enfrenta? A minha mãe mesmo me incentivando. Olha, Vitor, isso aqui é para você continuar. Porque no pensamento dela era minha irmã. Mas minha irmã ingressou no ramo de cabeleireira e eu vi que tinha que ser eu mesmo. Porque sempre para a culinária eu sempre tive mais jeito. E minha mãe, através de ver isso, sempre me incentivou. Vamos para a feira, você vai aprender a fazer tapioca. Eu lembro que nas primeiras vezes que ela queria que eu fizesse, e eu também tinha vontade de aprender, sempre ali olhando ela. E eu disse, mãe, por que não compra outra chapa para botar para eu fazer? Eu vou ajudando a senhora. E foi aí onde ela viu que tinha jeito, adquiriu outra chapa ali na feira. E começou nós dois a fazer. E aí você foi contratado, depois que você demonstrou que tinha experiência, isso, que tinha habilidade para o negócio, aí tua mãe te contratou. Isso, ela viu que, acho que ela fez um teste, né? Aí disse, não, acho que vai ter jeito, vamos investir. Aí foi onde ela investiu e viu que deu super certo. E a gente tá aí até hoje. Aí assinou a tua carteira direitinho, tudo? Assinou. Edivaldo, mas no início, quando ele... Espera aí, Preta, para você falar. Espera aí, deixa eu colocar aqui para o pessoal do Instagram. No início, diga aí, você tem reclamação para fazer. Início... No início, ele tinha uma vergonha, sim. Quando eu insistia para ele peneirar a massa, ele dizia que dava gastura. Eu digo, Vitor, peneirar a massa, Vitor, que você vai se acostumando, Vitor. E assim foi. Ele me obedecia, ele não ficava assim, não quero não, mas ele me escutava. Ele se vergonhava por quê, Preta? Não sei, não, tinha uma vergonha de peneirar a massa. Não era aquela vergonha de estar ali, é porque eu não gostava daquele trabalho de peneirar a massa. Você achava que era trabalho para mulher? Não era nem tanto isso, porque sempre em casa eu fazia os afazeres, sempre ajudei ela. Eu acho que por conta daquela fase, né, da nossa juventude, a gente olhar para uma coisa, olhar para outra e sempre pensar, né, que às vezes até uma amiga assim ia chegar e por conta disso não ia querer se aproximar da gente, mas muito pelo contrário. Depois eu fui tomando gosto e vendo que isso era motivo de muito orgulho. Depois de quê? Depois que você viu que tomou gosto, né, pela coisa, isso, viu que era, de certa forma, rentável também. Isso. Quando a gente... ver ali que está realmente vendendo,
que começa a ganhar, né? Porque no começo era meio trabalhoso. Que a sua conta começou a ficar recheada. Recheada, você... porque a patroa não queria liberar muito. Aí a gente vai tomando um certo gosto. Mas hoje, eu digo com toda certeza, né, que tudo que a gente faz é com amor. Porque, infelizmente, muitos trabalham... É claro que a gente tem que trabalhar para ganhar nosso dinheirinho, mas muitos só trabalham porque tem que trabalhar para ganhar o dinheiro. E hoje eu tenho certeza que o que eu faço é com aquela grande determinação e o amor por aquilo que eu fui criado através desse sustento, que foi minha mãe vendendo tapioca, minha irmã, meu irmão, todos da casa, e o único sustento, na verdade, era isso. Meu pai já chegou a trabalhar, mas hoje em dia são todos colaborando para crescer mais. Quer dizer mais. Que hoje tudo gira em torno dessa produção da tapioca. Teu pai, você... Isso, todos... Mais alguém? Teu irmão? Meu irmão ajuda também na feira, né? Ele é mais trabalhoso do que eu quando iniciei, mas a gente sempre incentivando ali a mostrar ele que dá certo se todo mundo... Ele não gosta de peneirar a massa? Não, não gosta, é meio trabalhoso. Ele prefere contar o dinheiro. É. Né? Contar o dinheiro todo mundo quer, né? Botar no bolso, fácil, né? É fácil, é bom. Né? Pensando, né? Começa a projetar, vou comprar isso aqui com ele. Né? Mas hoje está mais fácil, porque hoje a gente tem a máquina de peneirar a massa. Depois de muito trabalho. Depois de muito trabalho, a gente conseguiu também uma máquina de peneirar. João Vitor, né? Isso. Vitor Martins, João Vitor. Quando você olha para a sua mãe, além da mãe, o que é que você vê na Preta? Eu vejo uma empreendedora nata, né? Pela história, né? Vendendo, ajudando a mãe, né? Sair a pé pelas ruas. Né, comprou uma bicicleta, depois comprou o quê? Uma bis, foi? Uma bis. Depois comprou uma bis e por aí foi, Quando eu olho assim para ela, além da mãe, né, que eu tenho uma mãe que sempre me apoiou em tudo, eu vejo uma mulher empreendedora que sempre lutou pelos seus objetivos. E ela é aquela mulher que não para enquanto não conseguir. Ela não desiste fácil. E é isso que eu acho que me fez... querer mais e mais, saber que vejo ela conseguindo as coisas, eu digo, então também consigo. Minha mãe com tantos esforços conseguiu, então eu vou conseguir também. E é isso que a gente vê quando olha para ela. E eu tenho certeza que muitas pessoas se espelham nela. Porque, Edivaldo, não falo como filho, mas sim pelo que eu vejo, o que acontece. Muitas pessoas chegam ali na barraca, Preta, como é que faz tapioca? Eu queria muito aprender. E ela foi uma pessoa que... tem muita sabedoria, ela nunca quis nada só para ela, porque quando o sol nasce é para todo mundo. E ela sempre foi aquela pessoa que ensinou até o cliente mesmo a fazer. É muito simples, é muito fácil. Então, além de tudo, eu vejo a honestidade nela. Vamos lá, são 11h54, deixa eu cumprimentar aqui o Erivelto, né? Bom dia, meu grande amigo Edivaldo, está em Camaçari, né? Deixa eu ver aqui... é o palco do momento, né? Bom dia a todos. Valeu, Erivelto, né? Acompanhando aqui a nossa programação. Obrigado pelo carinho, Erivelto. 11h54, a gente continua aqui cumprimentando, né, o pessoal. Gracilene Marques, né? Parabéns, Preta, pelo o seu esforço. Elton Gonçalves, parabéns, meus amigos, pelo novo empreendimento. Jailan, feliz pelas suas conquistas, meu amigo. Deus continue te abençoando. Francimar da Silva, né? Está conosco também, está nos acompanhando aqui. Um abraço ao Francimar. É o pastor, é? Isso. Ah, o pastor Francimar, né, que está conosco também aqui, está acompanhando o Ponto de Debate. Nosso abraço. Preta, quando você ficou grávida, né? Primeira gravidez. Você se preocupou, de certa forma, porque você não vendia, questão da família, pensou em alguma dificuldade ou não? Não teve dificuldade nenhuma, jamais. Porque tem que ser desbravador mesmo, né? Não, trabalhar num negócio assim, né? A gravidez nunca me incomodou, não. Nunca... Mas te preocupou de alguma forma, né? O sustento da família, estou te perguntando mais pelo ponto de vista... financeiro, vai aumentar mais um membro, e você não trabalhava dentro do mercado de oscilações, você não tinha um salário fixo, você tinha que sair pelas ruas. Tinha que correr atrás dele, né? Conseguir, isso, né? Correr atrás do dinheiro. Não, nunca. Teve que passar um tempo sem trabalhar, e aí... Não. Alguém substituiu você nessa época? Não,
Não? Não. Eu vendi o tempo inteiro, até a data de nascer as crianças. A nunca, barrigona. Nunca parou. Inclusive, uma vez, no tempo chuvoso, eu levei um escorregão, eu grávida, lá na rua Cirilo Targino. Na primeira gravidez? Na primeira gravidez. Nunca me esqueço dessa queda. Mas não impediu você, não, né? Não, não parou você, não, né, Preta? Não. De jeito nenhum. Sempre perseverando, isso é que é importante, né? É. A Joelma está dizendo aqui, eu me espelho em Preta, né? Acredito que exatamente nisso, né? Na perseverança, né? Sempre acreditar, porque se você não acreditar, né? Como é que vai alcançar, né, Vitor? Isso, a gente acima de tudo tem que acreditar, né? Acreditar que vai conseguir, ter acima de tudo fé, porque quando a gente junta essas duas coisas, ter fé e acreditar em si mesmo, a gente consegue alcançar, a gente consegue chegar mais longe. São 11h57, deixa eu cumprimentar aqui o pessoal no YouTube, né? Adriana Ferreira Dantas Leal, um exemplo a ser seguido, né? Adriana, ela está dizendo aqui, Vitor, que Deus continue te abençoando sempre. Não só a questão de perseverar, né? De sair, de se esforçar, mas acreditando sempre em Deus, né? De repente, Deus opera, entra com a provisão e aquilo que a gente pensa que não ia conseguir, Deus realiza, né, Vitor? Justamente. É uma questão de fé, né? Até porque você também hoje, né, faz parte aí da igreja congregacional. Da igreja congregacional, né, Vitor? É uma história assim. Acredito que isso tenha alimentado tua fé, né? Com certeza, porque, Edivaldo, o dono de tudo é Deus. Então, quando a gente começa a colocar a nossa fé nele, a gente acredita que ele vai fazer em nossa vida, então ele vem e realiza, ele realiza os desejos de nosso coração. E esse sonho meu, antes de ser meu, eu acredito que estava no coração de Deus, e quando ele plantou esse sonho no meu coração, foi através de quando, entrando um pouquinho em minha história, uma história assim, de uma fé muito grande, onde eu me converti e decidi trilhar nos caminhos do Senhor, e vi que isso era bom, né? Então, a gente acreditando em Deus, acima de tudo, consegue. Como é que foi esse teu encontro, né, com Cristo? Graças a Deus, Edivaldo, o meu encontro com Cristo é através assim, de coisas ruins que aconteceram na minha família, onde Deus sempre se mostrou presente, né? Fazendo a gente acreditar que Ele estava conosco, que Ele estava querendo algo maior. E graças a Deus, para a honra e glória dele, ele quando veio, ele encontrou todos nós. E todos nós encontramos a eles. Então, foi a transformação, assim, literalmente, da água para o vinho. Toda a família. Quer dizer que não foi só você, mas não, foi... Toda a família. Ele resgatou todos. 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 E por isso que hoje eu sou grato. E todos os meus projetos e sonhos alcançados, eu dedico somente a ele. Porque... talvez se não fosse o que ele me permitiu acontecer, eu não estaria contando história, eu não estaria aqui agradecendo a ele por esse sonho realizado. São 11 horas e 59 minutos, 11h59, né? Deixa eu ver aqui, agradecer, Vitor, tua participação aqui em nosso programa, deixar você à vontade para tuas considerações finais e convidar mais uma vez o pessoal que não conhece, né? Tem um ponto físico e também pode fazer o pedido, né, à noite, né? Justamente. Agradecer a você, Edivaldo, por o espaço. Agradecer a todos que nos acompanharam aqui. E dizer que, com imenso orgulho, que vou estar lá esperando todos vocês. Para quem não conhece, ainda não degustou a nossa tapioca, que vá conhecer, vá até lá em nosso ponto físico, que fica ali na rua Vespasiano Guerra, próximo ao Matadouro. Né, próximo a Rai Modas também, é muito fácil de encontrar. E siga nossas redes sociais para estar por dentro do que a gente vai estar servindo. Né, no Instagram, @tapiocadapreta. E agradecer a Deus por ter nos concedido, né, esse momento tão especial. E dizer a você que tem um sonho em seu coração, busque ao Senhor primeiramente, porque Ele tem grandes coisas para fazer na vida de cada um da gente. Basta a gente acreditar. Ok, Preta. Agradecer aqui a Preta também, deixar ela à vontade para algo mais, Preta, que você deseja acrescentar aos ouvintes. Antes, deixa eu,
Deixa eu cumprimentar aqui o Abraão Anastácio, né? Um bom dia, Edivaldo, e a todos. É, quero parabenizar a Preta pelas tapiocas mais gostosas de Monteiro. Um grande abraço e que Deus continue abençoando. É, Regina Bezerra, parabéns, Vitor. Você merece tudo de bom em sua vida. Leonardo está dizendo aqui, que história linda, né? Relembrou meu início, as dificuldades, as barreiras e os nãos que recebemos, né? Edificam muito, né? Muito sucesso mais uma vez. Preta, fica à vontade aí, Preta, então, para a tua mensagem final. É, e essa conversão aqui, né? Que não sabia, eu pensei que só era o Vitor, mas, na verdade, Jesus jogou a rede e resgatou todos. Resgatou, né? Todos, foi. Para a honra e glória do Senhor, minha família, ele resgatou todos nós lá em casa. Foi uma bênção, minha família. Depois que vocês conheceram verdadeiramente a Cristo, tudo mudou, né? Mudou. A vida da gente mudou completamente. Agradecer a Deus sempre, sempre. Ok, Preta, fica à vontade, né? Graça Cabeleireira está, né, aqui conosco. Deus te abençoe, Vitor. Parabéns, Preta, mulher guerreira, né, que você é. Fica à vontade, Preta. Quero agradecer aqui a todos que me parabenizaram e deixar aqui o agradecimento, né? Agradecer a todos. Alegria, né? De compartilhar esse momento. Aos clientes, né? E amigos, ao povo de Monteiro, né? Em peso. Todas as pessoas que interagiram aqui com a gente. E, enfim, agradecer a Deus e só. Ok. Me desculpem, né? Aí. A Preta diz, ela meio sincera, ela diz, e só. Só nada, rapaz. Sou tímida mesmo. Você tem que dizer assim, agradecer a todos, a Deus primeiramente. E ao povo de Monteiro, Edivaldo, que nos proporcionou estarmos hoje com as contas no banco recheadas, né? Se não fosse o povo de Monteiro, né, eu não estaria aqui hoje, né? Entendeu? A minha clientela. Exato. Fiel. E lembrando, Edivaldo. Pois não. Lembrando que, assim, ao povo de Monteiro a gente agradece, pois é a nossa raiz, mas também a região circunvizinha, que sempre também, quando vem de fora, tem o prazer de passar lá em nossa barraca. Então, tenho certeza que muitos vão acompanhar, e a nossa gratidão a essas pessoas também. Ok, então, são 12 horas e 3 minutos, 12 e 3 em Monteiro. Minutos finais aqui do ponto de debate. Agradecer a você que esteve conosco até esse momento. Né? Amanhã, a partir das 11, a gente volta com mais uma edição. Fica aqui, então, a nossa mensagem de sempre, dizendo o seguinte a você: nunca diga a Deus que você tem um grande problema. Diga ao problema que você tem um grande Deus. Um abraço a todos, boa tarde, até amanhã. É você! Até 60% de descontos jamais vistos, hein? Vem pra cá! Se você vai construir, tá pensando em reformar, esse é o lugar de economizar. Aqui tem tudo pro seu lar, vem correndo, vem comprar, mais barato, vem aproveitar. No aniversário do Atacadão, o presente você vai ganhar: utilidades para o lar, material de construção. Atacadão Freire, que você vai encontrar. Atacadão Freire é preço baixo e promoção. Até 60% de descontos. 10 vezes sem juros você compra no cartão. É promoção de aniversário. Vem pro Atacadão. Atacadão Freire é preço baixo e promoção. Até 60%. Aniversário, vem pro Atacadão. Vem pra...
sem juros em todos os cartões. Aniversário do Atacadão Freire. Quem ganha o presente é você! Com a Cariri Web você tem muito mais. Mais vantagens, mais velocidade e muito mais conteúdo. São filmes, séries, documentários, exercícios funcionais, desenhos, canais de TV local e do Brasil. Tudo em um só lugar para você acessar de onde e quando quiser. Saia na frente, assine seu combo na Cariri Web com internet fibra ótica e aplicativos com conteúdos exclusivos. Conecte-se ao mundo, conecte-se com a Cariri Web. Ligue 3022 8650.